É, meus amigos, BMW veio com tudo pra cima da Saara e lançou uma promoção zica na BMW GS310 e na 310R. Vem comigo que a gente vai discutir tudo nesse vídeo, beleza? Bora! Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Garagem Notícias. Eu sou o Marlon e, gente, é o seguinte, 19 nunca foi 20. Hoje pela manhã, o Rafael Mioto, em primeiríssima mão, através do site Motul, trouxe pra gente uma notícia muito top mesmo. Pra aquela galera que quer comprar uma moto aventureira, né, numa pegada mais assim, não, eu não diria trail, né, porque a GS, ela não é ali naquela pegada trail, mas também ela faz a função, tá ligado? Não com a forma, né, de uma trail puro sangue, mas ela, vocês entenderam. E agora, meus amigos, depois da precificação da Honda, parece que a BMW falou, opa, calma aí, não é bem assim não, meu amigo, não é bem assim não. Lembra lá atrás, quando lançou as Ontes, que teve todo aquele rebuliço, que todo mundo só falava de Ontes, tadaná, e no mês seguinte a JTZ foi lá e ó, pei, o que fizeram? Aumentaram R$3.500, todo mundo ficou indignado, e em seguida a BMW soltou uma promoção de regaçar na linha 310R e na GS também, lembra disso? Pois é, meus amigos, a BMW atacou de novo e fez a mesma coisa, vem aqui comigo no site Motul, bora! E aqui a gente já começa a ver no site, né, 310R por R$30.500 e a 310GS por R$33.500, promoção de 2024 da BMW, modos de baixa cilindrada da marca alemã, com 5 mil de desconto, e a 1250GS também tem condições especiais. O que dizer, né, meus amigos? E aqui a gente vê o preço da 310R foi de R$35.500 para R$30.500, enquanto a G310GS vai de R$38.500 para R$33.500. Como eu disse para vocês, não é a primeira vez que a BMW faz esse tipo de movimentação. E querendo ou não, meus amigos, isso mostra pra gente o quanto tá disputado o mercado brasileiro, como tá assim, ó, tá meio tempestuoso, né? A Honda de um lado soltando o preço lá em cima, aí a Yamaha indo atrás e a BMW, pei. Então, meus amigos, é aquilo, né? Nós aqui, consumidores, agora temos mais opções de escolha. E a BMW, vendo tudo isso, já deu ali a sua cartada do mesmo jeito que ela fez lá atrás, quando a Zonte subiu o preço de uma forma, assim, absurda. E querendo ou não, a Saara em muitos lugares, você sabe muito bem que tá chegando muito mais do que o PPS dela, né? A gente já tem relatos aí, Brasil afora, que bateu muito mais de R$10.000 de ágio, meus queridos. Só de ágio foi mais de R$10.000, né? E agora, a BMW vendo isso, ela tá soltando essa promoção assim, numa forma bem estratégica, né? Bem no comecinho do ano, pra dar uma alavancada nas vendas, porque vocês sabem como é que é, né? E lembrando que esse ano também tem muita concorrência chegando no Brasil, né? Vai ter agora a TVS por cooperação própria, que tá sendo falada inúmeras vezes por inúmeros canais Brasil afora, que vai chegar a TVS por cooperação própria no Brasil. Isso é muito bom, né? Por um lado, a gente pode ver também uma movimentação bem interessante por conta da BMW, literalmente nessa fragilidade de preço que as binárias estão fazendo aqui no Brasil, né? A Lander, por exemplo, é uma moto que não mudou nada e trouxe um aumento absurdo na sua linha, né? A Yamaha, no caso, trouxe um aumento absurdo na Lander, que a Lander saiu ali de um PPS, não era dos melhores, assim, pelo que a moto entrega, mas ainda tinha uma, sabe, tinha uma pequena aceitação, por assim dizer, mas agora por 26 mil de PPS aí ficou um pouco complicado, né? Ficou um pouquinho complicado ali. A gente sabe que a Lander em alguns lugares está chegando perto ali da precificação da versão mais básica da Saara, né? Que é a Saara Standard. Tá chegando ali perto da precificação. Então, cara, é meio complicado. Ficou meio tempestuoso, principalmente esse segmento trail aqui no Brasil. Alguns falam que a Saara já tá em outro patamar, já tá em outra. Não, não tá. Tá, não tá. É a mesma. É trail igual a Lander, tem o mesmo custo de suspensão. Só porque aumentou 50 cilindrados não quer dizer nada, tá ligado? Não quer dizer nada. É, o que mostra que tá na mesma categoria, não, é o estilo de pilotagem, o custo de suspensão, a característica da moto. Não tem essa de estar em outro patamar. Isso aí é querer endeusar a moto, tá ligado? E é por causa desses tipos de pessoas que endeusam um modelo específico de marca, que a marca se vê, né, na obrigação, por assim dizer, de aumentar o preço. Por isso que fica meio inviável para muitas pessoas conseguir comprar esse modelo. E pelo feedback que eu recebo da galera aqui no canal, a Saara é uma moto que a maioria das pessoas quer comprar, quer adquirir, mas com o preço tá inviável.
confiável. E a BMW vendo isso, né? É uma fragilidade que a BMW já entrou de aço, de sola. Tipo, R$30.500, mais GS, meus amigos. Isso aí vai bater também até na CB300F, que tem 24 cavalos, um motorzinho refrigerado a óleo. Então, assim, a BMW tá vindo com tudo pra cima. É um motorzinho monocilíndrico também, mas tem ali sua cavalaria bem interessante, né? Todo o aparato tecnológico da BMW G310R e a G310GS. São motos muito mais completas que a Saara, por exemplo, né? E também que a CB300. E agora, pelo que tudo indica, se essa promoção durar tempo suficiente, nas demais localidades, essas motos vão chegar bem mais barato que a Saara, por exemplo, né? E a CB300, que tá ali, né, entre 30, 32 mil, que é o preço médio que é praticado no Brasil afora. Eu não falo os grandes centros, porque grandes centros é diferente, tem uma concorrência maior, tem uma dinâmica maior de mercado, mas a gente pode ver que agora, meu filho, a BMW tá vindo pra cima, né? Tá vindo pra cima. Mais uma promoçãozinha pra nós aí, pra deixar o mercado daquele jeitão, daquele jeitinho. E agora, querendo ou não, é mais uma opção que você tem pra comprar a sua moto aqui no Brasil. Beleza, meus amigos? É isso. Eu queria deixar esse recado pra vocês. E tem também a 1250 da BMW, né? A 1250 da BMW, que antes chegava por R$112.500, agora está por R$99.000, né? Então, meus amigos, isso aqui mostra pra gente que o bicho vai pegar. O bicho tá pegando em 2024, tem muita dinâmica pra chegar no mercado ainda, tem muita concorrência pra chegar, e quem que ganha com tudo isso? É nós, né? Nós consumidores vão ter várias opções pra gente escolher, isso é maravilhoso. E o que eu sempre falo pra vocês, eu quero ver o mar pegando pro lado delas, do lado delas, que eu falo assim, das binárias, das marcas, e nós sentadinhos na praia com um copinho de chopp na mão, comendo peixe frito. Beleza? Então é isso, pessoal, espero que gostem, se liguem, se você precisa de um seguro, corretor Santana aqui na descrição, faça o seguro pra sua moto, não dê bobeira, beleza, Padoa? Não ande sem seguro, porque o Brasil hoje tá complicado, fechou? Então é isso, se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha pra geral, beijo no coração e tchau!